chão. É teu. Thank you.
Então tô gravando. Senta aqui, né? Tô gravando. Ah, por favor. Bom, se é... Tem que dar uma história da banda aí. Então, a banda desde... tem 10 anos. E... Seu microfone pra falar, assim. Então pode falar, Theo. Então, como que é o som da banda hoje? Ah, o som da banda hoje é uma coisa totalmente diferente do que era antes, do começo, é uma coisa que está sempre mudando e eu acho que a tendência é continuar mudando mesmo, não vai parar por aí. Agora, como que era o som da banda no comecinho? Assim? A banda no começo era death metal mesmo, um negócio bem cavernoso mesmo, e foi mudando, passou pelo hardcore e tal, e chegou nisso. É, teve uma fase de crossover no meio, que foi na época do segundo disco, mas uma coisa que também já passou. Agora eu queria que você falasse assim dos registros sonoros, como que. Quantos discos tem a banda? Bom, o Holocausto começou, né, em 84, gravou uma demo, já depois passou uma coletânea da Cogumela, o Affair Noise. Gravou o primeiro disco, Campo de Extermínio, depois teve o segundo disco, Blocked Minds, depois o terceiro, Negativos, e agora o quarto, né, que é o Tozáguas Deísmo, que é o mais atual. E assim, e quem lançou os discos? É, todos os discos foram lançados pela Cogumelo, né, desde da primeira coletânea até agora, o último CD, né, tudo. Uhum. E assim, quem produziu o último disco? É, você, né? É, nada mesmo. E assim, falando desse último trabalho, desse último disco, como é que chama? Todas as letras. Tá, e assim, todas as letras são assim? Todas as letras são em código? Conta um pouco sobre as faixas. Bom, esse último disco, né, o Tozáguas Deísmo, é uma coisa que, é isso que ele falou, não significa nada. É, não tenta transmitir nenhuma mensagem coerente, não. É o que cada um conseguir entender na hora que estiver ouvindo, é isso mesmo. A mensagem é depende da hora, do momento que a pessoa está ouvindo. Não, a intenção não é passar nada em especial. E tem algumas letras em inglês, outras ainda em português. É, mas que são músicas que a gente não toca mais, coisas que já passaram. E tem umas músicas numa língua estranha, como o nome do disco, né? Das Águas Deles. E vocês falaram assim que nenhuma vez que vocês tocam, nenhuma vez que vocês tocam é parecida com a vez anterior, né? Qual que é esse estranho? É o... É frisão, é, a gente não tenta repetir uma música duas vezes, é uma coisa... É mais improviso, é o que acontece sem pensar mesmo no resultado, não tem uma preocupação com o que vai sair. A gente só quer passar um clima mesmo do momento que está passando. E a gente não tenta repetir uma música. Eu queria que você falasse sobre os shows da banda. Vocês tocam direto? É, o Holocausto não é uma banda que toca muito, a gente não costuma dar muitos shows. Não sei, um pouco pela gente mesmo, que nós não temos essa coisa social. Esse trabalho com o público é difícil, nós não conseguimos comunicar muito bem. Agora, e também porque o tipo de som não é um som acessível, é um som que as pessoas querem ver normalmente. Então. É difícil ter alguma coisa. Mas em Belo Horizonte é mais difícil do que fora. Tipo, São Paulo é um lugar que a gente toca mais do que aqui. Mas assim, em Belo Horizonte vocês conhecem as outras bandas? É, pelo fato do local ser uma banda mais antiga, a gente tem contato com praticamente todas as bandas que estão aqui. É uma coisa que a gente foi crescendo junto, mas que...
a gente não toca junto com elas porque não tem mais a ver. O som já é outra coisa diferente, o estilo é praticamente diferente também, não tem muita relação. Mas assim, a amizade continua, né? A gente tá sempre em contato com eles. Bom, pro futuro, acho que é esperar, ver aonde que isso vai dar, porque a gente não tem nenhuma previsão, não sabe aonde que isso vai parar, não. Então, o barco tá correndo, ninguém sabe pra onde, é esperar pra ver. Bom, estamos tocando brief, né? Nós vamos tocar agora no brief, né, nesse festival de Belo Horizonte, e eu acho que vai ser uma coisa muito legal, porque é um festival grande, diferente, uma coisa que vai ter, e eclético também, uma coisa bem diferente, que eu acho que vai dar pra fazer uma coisa legal. Como é que chama o microfone? Como ele chama? Microfone. A gente usa um microfone diferente, é o microfolino. Ah, tá aí, sumiu.